E hoje é o dia do museólogo. A profissão, que completa 30 anos de regulamentação, tem cada vez mais espaço no mercado de trabalho. Vamos ver os detalhes com a repórter Carolina Becker. Atualmente, o Brasil conta com quase 4 mil museus. O número de cursos para formar novos profissionais também vem crescendo. A gente vai conversar agora com o presidente do Instituto Brasileiro de Museus, Ângelo Osvaldo. Presidente, qual que é a importância desse profissional para a cultura do país? Nós estamos comemorando 30 anos do reconhecimento da profissão de museólogo. O museólogo é um especialista fundamental para o sucesso dos museus. Um museu não precisa apenas de museólogos ou museógrafos, mas é fundamental que haja um museólogo na orientação, na coordenação, na articulação do museu, que é uma casa da memória que se abre para a educação, a cultura, a cidadania, o turismo, o lazer. O museu é um equipamento imprescindível hoje na vida das cidades e é importante que nós tenhamos profissionais altamente qualificados para essa tarefa fundamental para a sociedade do nosso tempo. Você pode fazer um balanço dos 30 anos da regulamentação da profissão? Quais foram os maiores avanços nesse período? A primeira escola de museologia do Brasil vem lá dos anos 20 e durante muito tempo ela foi a única no Rio de Janeiro. Depois se criou um outro curso na Bahia. Hoje nós já temos 17 cursos superiores de museologia no Brasil. E é bom verificar que esses profissionais estão sendo absorvidos pelo mercado. Há muitos museus em criação no Brasil, são quase 4 mil hoje em dia, e nós sabemos que há necessidade desse profissional plenamente habilitado para desempenhar a sua bela missão. Ontem foi lançado um edital de intercâmbio Brasil-França para levar 3 estudantes brasileiros para curso e estágio em museus franceses. Quem pode participar desse edital e como fazer a inscrição? Todo museólogo brasileiro pode se inscrever, deve procurar o IBRAM, Instituto Brasileiro de Museus, a fim de fazer a sua inscrição. É uma parceria muito importante entre o Brasil e a França, e o Instituto Brasileiro de Museus tem procurado aproximar cada vez mais o diálogo entre museus franceses e museus brasileiros. Profissionais têm vindo aqui, nós temos enviado também especialistas brasileiros, e esse intercâmbio de estudantes é também muito decisivo para o aprimoramento do profissional que nós queremos. Obrigada, presidente, pela entrevista. Lembrando que as inscrições para esse edital vão ser abertas no dia 1º de fevereiro e vão continuar até o dia 16 de março. Aline.